Fala galera, tudo beleza com vocês? Manos, Gabriel, que outra vez aqui de galera. Hoje eu vim continuar a nossa série de Minecraft Pocket Edition. Então vamos lá, galera. Vocês podem estar vendo que eu tô num cenário diferente aqui, como vocês podem estar reparando. Vocês devem estar se perguntando: ah, já sei, perdeu o mapa. Não, eu resetei, dei um reset no meu celular e foi até por isso que eu fiquei esse tempo todo sem soltar vídeo. E eu tô voltando com a série de volta aí de Minecraft Pocket Edition normalmente, como era nos outros vídeos. Então, hoje eu vou terminar de fazer a casa, né? Bem terminar, né? Mas hoje, galera, ó, eu joguei aqui um pouquinho offline e fiz isso aqui já. Quem quiser fazer esse mapa, tipo, fazer essa casa onde eu tô, nesse lugar aqui, eu vou ver a seed aqui no Minecraft e te pá, e passo e deixo no link na descrição do vídeo, beleza? Então vamos lá, bora lá. Mano, eu vou naquela ilha ali do lado que eu preciso de pedra e muita pedra. Então vamos lá. Bora lá, tals. Vai, ô. Galera, vocês devem estar olhando meus coraçãozinhos aqui no jogo que tá pra baixo. Vocês até falando: ah, tá usando o mod de textura. Não é textura. O Minecraft atualizou. E aí atualizou isso aqui também, beleza? Vamos lá. Mano, eu hoje, galera, vou terminar a casa. Nem bem terminar, né? Terminar a parte de baixo. E já era. E terminar o vídeo, beleza? Então vamos lá. Galera, esse vídeo aqui vai ter uns 10 minutos por aí. Beleza? Então vamos lá. Aí, vai, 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 vai. Vai, jogo. Tá me tirando, passa. Valeu. Mano, eu vou pegar dois packs de pedra aqui, que vai ficar a zica. Beleza, vamos cortar isso aqui, mano. Vou cortar essa ilha todinha aqui. Vamos lá. Aê, boa. Boa. Galera, você deve estar estranhando a minha voz, que tá um pouco mais alta, é porque eu tô falando mais alto nessa bosta! Galera, vocês devem estar reclamando porque o vídeo, todo vídeo que eu solto de Minecraft, minha voz sai baixa. Agora, eu quero ver se tá saindo baixo. Vamos lá, vambora. Bora lá. Mano, aquele viado daquele esqueletinho tá ali esperando pra mim dar uns tiros. E galera, essa semana vai ser recheada, cheio de Minecraft Pocket Edition no canal. Porque eu não vou ter aula até, tipo, só vou voltar minhas aulas, tipo, só vou ter aula só segunda-feira dessa semana que tá vindo. Eu vou ficar todos esses dias em casa, então vai sobrar muito tempo para gravar vídeos, beleza? Pro canal não ficar parado. Então, vamos lá. Mano, velho, tô ficando daorinha isso aqui, na moral. Beleza, aqui já tem um. Não! Nossa. Mesmo assim, não fui na cagada e acertei na água. Vamos lá. Continuar. E galera, depois, como eu disse da seed lá, depois eu passo a seed. E para vocês encontrarem esse lugarzinho aqui onde tá a casa, depois eu vou fazer um vídeo especial mostrando onde que fica esse local, beleza? Então vamos lá. Mano, deixa eu tô fazendo aqui. Beleza. Véi, vamos fazer aqui, vai. Beleza. Vamos lá, mano. Vamos lá, mano. Aqui. E galera, ainda tô continuando. Eu ainda continuo fazendo série sozinha, né? Infelizmente. Mas tá suave. A gente consegue se virar aqui sozinho. Mano, eu acho que eu vou fazer aqui uma coisa meio que diferente. Vou puxar aqui em cima. Não, aqui não. Aqui, ó, galera. Vou fazer tipo uma plataforma meio que aqui. Beleza? E vamos fazendo. Aê, aê. Boa. Boa. Aê. Galera, a gente vai conseguir terminar essa bosta aqui, ó. Essa merda. E, mano, tá ficando zica isso daqui, fi. Nossa, fica muito legal. E galera, ali embaixo tem só um zumbizinho ali esperando eu cair na água pra ele me acertar. Que trouxa, vai ficar ali plantado o dia todo. Beleza, é, não lembro se isso aqui.
Eu não sei se aqui eu vou pôr escada, mas eu creio eu que sim. Então, bloco aqui. Põe ou não põe? Põe ou não põe? Ah, deixa, vai. Vamos deixar assim mesmo. Pronto, vamos lá. Vamos começar aqui já fazer uns materiais aqui. Materiais, olha. Materiais, galera. Vamos lá. Desculpa aí se eu falei errado, mas é normal. Beleza, eu perdi uma escada. Tô cagando pra essa escada. Suave. Deixa eu fazer aqui umas. Eita, já falando crafting table. Deixa eu fazer aqui umas cerquinhas pra colocar ali. Se eu não me engano, é seis cerquinhas aqui. É isso? Mano, eu não lembro, velho. Putz. Galera aí, desculpa aí pelo barulho de fundo aí, mano. Foi mal. Desculpa aí, mas. Não. Ô, Minecraft. Ah, tá. Obrigado. Achei que você ia bugar mesmo. Liga meu vídeo, mano. Você tá me tirando, né, ô? Nossa, velho. Ah, que merda, mano. Olha aqui, ó. Fiz ao contrário. Mas bom, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, deixa seu like. Um grande abraço a todos e Abre a porta do banheiro, recolhe o lixo, põe as alianças já pra gente ir embora. Que essa é